Eu e seu Jorge. Jorge. Escuta aqui. Falei. Calma. Calma, como? Calma, que eu é isso? Eu vou explicar tudo. Como você pode ver, eu não morri. Foi tudo um grande engano. Nós somos diferentes, tanto quanto a chuva e o sol quente. Um bambu, Nain. Uma pedreira. Nain, Nain. Mesmo senso de justiça, mesma teimosia. Ah. A mesma impetuosidade. O Pache é um homem cheio de preconceitos. Nain, eu não tenho preconceitos. O que eu tenho é respeito. Respeito aos costumes. Coisa que você também devia ter, só que você é um Brahmani. Você também é um Brahmani. Você é filho dele. Não de um comerciante como meu marido. Por isso a força dos costumes, da tradição, falam tão alto em você. Tão alto quanto em Shankar. A única diferença entre vocês dois é a maneira de interpretar os livros sagrados. Rei, eu estou arrasado. Nem que o Himalaia tivesse desabado na minha cabeça, eu não estaria assim tão arrasado. Lorde Ganesha, eu sei o que fiz não foi bonito, mas eu estou sempre defendendo os costumes, as tradições, mais que todo mundo. A me convencer que eu fiz a escolha certa. Para me convencer que não há nenhum sentimento de arrependimento dentro de mim. Shankar. Não vai abraçar seu filho. Duas horas para ver sua mãe voltar. Não acredito. Você conseguiu isso para mim? Duas horas e meia arrebentando, senão você vai me prejudicar. Quando a turma mudar, não vou poder segurar. E a responsabilidade vai cair em cima de mim. Jamais ia prejudicar você. Jamais. Não posso perder esse emprego. Eu sou rimo de família. Eu sempre fui funcionário modelo. Essa é a primeira vez que eu estou fazendo uma coisa errada. Estou fazendo porque você merece. Porque você está sofrendo. Você é um anjo. Um anjo, Miguel. Agora vai. Vai na ponta dos pés. Porque elas estão doando.
sem compromisso. Vou no meu compasso. Danço, não cansa nem pouco isso. Tudo que eu te peço é por tudo que fiz, sei que mereço. Posso e te confesso, você não sabe dar isso um preço. Tanto choro e pranto, a vida dando na cara. Não ofereço a face, nem sorriso amarelo. Javi. Ali. Você não vai acreditar no que o médico disse. O quê? Tô grávida. Ali. São dois. Dois? Dois. Dois. Hátia. Vamos contar. Vamos contar para os outros. Vamos. Amadinha! Veja isso! Meu coração fala. Fala mais alto que minha sensibilidade de casta. Acha! Miraj! Você vai ter dois primos. Quer falar? Dois, aqui tem dois. Que é isso? Gêmeos, são gêmeos, Vazinho! Dois filhos, Arê! Eu achei que essa viagem não ia mais acontecer depois de tanto tempo a gente esperando o resultado. Nossa, eu queria muito tempo fazer essa viagem. Para, moço, para. Tônia, ei! Enquanto você se esforça pra ser um sujeito normal e fazer tudo igual, eu do meu lado aprendendo a ser louco, um maluco total. Na loucura real, controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar. Ficar com certeza, maluco, beleza.
Minha mãe falou que você indo embora. Eu vou manter sempre um quarto pra você. Quem sabe um dia você vem me ver. Você vai voltar a estudar, vai. Vou, pai. Vou. Já fiz matrícula, já fiz tudo. Essa é minha filha. Essa é minha filha. Vou me perder pela cidade. Você vai fazer de sua mamadinha, Maharani? Vai ter tudo o que quiser. Criança de sorte. Aê. Sua filha é linda. Filha? É uma menina? É uma menina. Não era o filho homem? Mandaram uma menina. Eles sabem o que estou fazendo. Arebagwandi, senhora, o que eu posso fazer? Eu tive 5 filhos homens. Como eu podia imaginar que dessa vez nasceu uma mulher? Calma, Surya. Pode ser pior se esse seu marido descobrir. Você não entende, Durga. Eu estou perdida agora. Eu sou mãe de duas meninas. Duas meninas. Agora que eu volto a ser criada naquela casa, Durga, eu vou servir chá pra todo mundo. O Lord Ganesha... Quero te pedir uma coisa. Você pode pedir o que você quiser. Qualquer coisa. O que foi? Eu não quero ir pra Índia, Lucas. E eu também não quero que você vá. Duda, a gente já falou tanto sobre isso. Não. Não, mas não falou o que eu quero. Essa história toda, Lucas, me fez entender. Um monte de coisa que estava embaralhada na minha cabeça. E pra mim ficou claro. O que que a gente vai fazer na Índia? Acabar com o casamento do Raj. Ele tá lá feliz com a mulher dele. Como a gente tá feliz aqui. Eles têm um filhinho. A gente tem o Tony. Uma hora o Tony vai saber. E se ele quiser, se ele decidir, ele vai procurar o pai dele. Tudo eu. É sério, Lucas. Não é melhor assim? Você não acha que vai ser melhor pra todo mundo? Eu sempre quis ouvir isso de você. Sempre. Eu quis muito. Mas muito ouvir isso de você, você não imagina o quanto. Você. Sou apaixonado por você. Você é a mulher da minha vida.
simply because you're near me. Funny, but when you're near me, I'm in the mood for love. Heaven is in your eyes, bright as the stars we're under. Eu tenho minha família de volta. É minha família de volta? Que isso? Vai explicar tudo isso. Tchau, tchau.